Olha, pode ter certeza que o público presente aqui hoje estava com muita saudade de ver a bola rolando. O clima é de muita festa nas arquibancadas. Ambas as torcidas devem estar ansiosas para ver se seus respectivos clubes estão realmente prontos para encarar este certame que começa hoje. Vamos ver quem vai sair mais contente depois dos 90 minutos. Tudo pronto para 90 minutos de emoções. A torcida já começa a ensaiar os gritos mais conhecidos, preparando este palco para mais um show de futebol. Para você que chegou agora, a partida já começou, hein? São Paulo e Inter de Milão. Mandou a bola para o ataque. Tiraram o doce da boca da criança. O time até que se sai bem na defesa, mas do meio para frente, desse jeito, não conseguem levar perigo ao adversário. Arriscou, olha a chance. Bela defesa do goleiro, no susto, hein? O goleiro estava muito atento na jogada. Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? Os times estão se estudando neste início de partida, tentando achar o melhor caminho para o gol. Até agora, nenhuma das equipes quis botar o pescoço para fora. Então, só fazer a bola girar e procurando os espaços. Muita... Fratese! Defendeu! O homem é uma parede! Que segurança e que defesa do goleiro! E o time vai cobrar o primeiro escanteio da partida. Pode sair o contra-ataque. Agora a maré virou. Não acertou o pé. Musiala. Tem muito espaço. Fratese cruza. Ele se antecipa bem. White. Fez o passe. Mais uma bola pela linha de fundo e é escanteio. É o segundo escanteio do jogo. Olha a batida! É o terceiro escanteio que vão bater neste jogo. O adversário ainda não conseguiu nenhum. Martínez! A bola não entrou por pouco! Odegaard! E olha só quem apareceu ali na defesa! Que beleza! Boa bola! Pode dar certo! O goleiro manda pra frente! Tese. Enfiada procurando alguém na corrida. Ele até que pensou bem na jogada, mas a execução não foi boa, não. O time não consegue criar espaço para jogadas. Alguém tem que puxar essa marcação, fazer alguma coisa diferente. Corta a linha de passe. É a chance do contra-ataque. Quase meia hora de jogo. O que você achou do jogo até agora, Mauro? Parece que o time está começando a gostar do jogo. Eu não, mas essa é uma outra história. Desarmou o adversário e saiu com ela. Bom lance, se desmarcou bem, mas a defesa acabou levando a melhor nessa. Tentou o passe, mas confundiu o companheiro. Vem o passe. Se ele chegar, a chance é... Bateu! De novo! O Barella. Odegaard. Acionado ali o Martínez. A gente segue aqui no aguardo do primeiro gol. Os times estão tentando. Tá bonito de ver. Olha a defesa, tava ligada.
Que foguete! Nem com a defesa toda organizada ele foi parado e conseguiu tocar no gol. Tem momento que não há demérito da equipe que leva um gol. O mérito é muito maior de quem consegue achar uma brecha, como ele fez. A Inter de Milão marca primeiro, vantagem crucial. Abrir o placar fora de casa é uma façanha. O duro agora vai ser a pressão do time adversário e também da torcida. Chega no corpo e recupera. White tenta achar alguém desmarcado. Mandou um balão lá pra frente. Teremos um minuto pra Tese. Melhor que isso, impossível. Sim, boa antecipação. Passe fora do prumo, hein? Bola enfiada entre a marcação. E o juiz aponta o centro de campo, termina o primeiro tempo. Bom, com isso se encerra o primeiro tempo. Os dois lados tiveram chances e tenho certeza que os técnicos vão ter muita coisa a falar para os seus respectivos times sobre este placar de 1 a 0. O time está bem, está merecendo a vitória. A questão é saber se volta do mesmo jeito para o segundo tempo. 1 a 0 e nada decidido. Vamos ver na segunda fase o que acontece. Se você está voltando do banheiro, aquele pipi amigo, só perdeu os primeiros momentos do segundo tempo. Até agora, só um gol no jogo, mas isto basta para a vitória. O Odegaard está impedido. A metida de bola. Emendou. É gol. Gol! O São Paulo acorda na partida. Um verdadeiro golaço, ele controlou a bola com maestria, finalizou com frieza. O São Paulo empata, está tudo igual no placar. A partida está boa, Milton. Os dois lados estão mostrando qualidade técnica e ofensividade. Ele está tudo em aberto. Ele viu uma boa opção na frente. Bola pro mato, o jogo é de campeonato. É, parecia que tudo estava perdido, mas surgiu alguém para salvar. Ele deu bote na hora certa e acabou salvando o time. O passe não foi bom. Cara dele já diz tudo. Ele deu muito na cara o que ia fazer e a defesa foi muito bem na interceptação. Já mandou a bomba! Gol! Golaço da Inter de Milão! O time desempata de novo. Outra lição de contra-golpe, de atacar o espaço, marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. Eles conseguiram um gol de vantagem. 70.987 espectadores. Recebeu em boa posição. O São Paulo está deixando seus principais jogadores no campo de ataque. Vão tentar engatar o contra-ataque com certeza. E cada vez mais, Milton, uma estratégia moderna e muito eficiente. É o contra-golpe do contra-golpe. Né? Você já mata a jogada na origem e fica mais perto da meta adversária. Para mim foi falta, o juiz também achou, está marcada.
A culpa, na verdade, foi de todo o time. Os caras estavam com a cabeça e o corpo lá na lua. Deixaram a cozinha escancarada e não tinha outro recurso a não ser fazer a falta. O Saka está prontinho para mandar para o gol. Se marcar, o time vai ter uma vantagem ainda mais confortável no placar. Odegaard! Já tinha gente comemorando o gol de falta, mas o goleirão estava lá. Uma bola muito difícil, uma grande defesa do goleiro que estava atento. O Barella tentou mais um drible e acabou sem a bola. Bola com açúcar e com afeto, que beleza. Olha o chute! Bola na rede! Gol! O jogo está empatado de novo, tudo igual por aqui. Foi preciso tomar um gol para esse time acordar e começar a jogar com mais intensidade. E aí você me pergunta, por que eles demoraram tanto a entrar no jogo? Técnico tem que ver isso. Mas tudo bem, o principal é que já deram uma melhoradinha. Assim é fácil demais, esse até eu fazia. Quem sabe faz a hora e esse cara sabe. Tá no lugar certo, na hora certa, com a bola certa, tudo certo. Com a defesa certa para deixá-lo livre assim. E o resultado é líquido e certo, é gol. Substituição no time do São Paulo. Temos camisa alterações 19, aqui e dos dois lados, camisa hein? Camisa 13. Está tudo igual 14, mais uma vez. Futebol tem disso. Mal deu tempo de celebrar o gol e já levou 21, um empate. Tentou um companheiro mais adiantado. Mbappé. A saída tem que ser rápida, 9, né? O São Paulo não conseguiu fazer muita coisisa neste lance. Talvez se caprichar mais no passe. A Inter de Milão agora só tem mais uma substituição na partida. Barella, a batida! Grande defesa do goleiro! Esse cara sabe ler a jogada. Teremos uma substituição. Lá vem mais um tiro de canto. Nenhum escanteio para o outro time ainda. Levou um calor ali, agora quer dar o troco. Geralmente é isso que acontece. Deu o drible, partiu com ela. Jogou lá para dentro. O chute! Mandou no travessão. Estão jogando bem, estão pressionando, mas estão perdendo muito gol, Milton. Está armado o contra-ataque. Dembélé. Baita lance. Dembélé. Olha, tentou de cabeça. Ah, mas não dava para ter perdido essa, hein? Olha, Milton, esse erro pode custar muito, cara. A chance de vitória pode ter ido pro brejo. Conduziu a bola em direção ao gol. Musiala. E agora, será que muda o jogo? A Inter de Milão com certeza não esperava por isso. Musiala. Musiala. Passe preciso. Dembélé. Ganhou por cima de cabeça. Gol! Recuperam a liderança. Mostrou que sabe cabecear, mandou pro gol. Uma aula de cabeceio. Olha só a categoria que ele teve para buscar o melhor posicionamento, subir com estilo e cabecear com convicção para marcar um belo gol. O time passa a comandar o placar.
O time mais uma vez mostrou confiança. É por isso que estão indo tão bem. Protegeu bem a bola. Tem que ter mais esse tipo de movimentação. Dembélé cruza. Arriscou a batida. Gol! Uma cacetada de longe. Um golaço que entra para a galeria de pinturas. Que golaço. E ele marca o primeiro gol no novo clube. Já chegou mostrando toda a sua qualidade. Eu sei, e meus companheiros de time sabiam ainda mais que é difícil ser goleiro. E mais difícil ainda para eles, eu ser goleiro deles. Mas com um chute como esse, não tem goleiro que defenda, muito menos eu. Agora é ter calma e garantir o resultado. Olha, parece que tudo acabou, mas eu vou tentar... Não sei o que falar. Será que passa? Deixou para trás a defesa. Recebeu a bola sem marcação. Chegou de cabeça. Dominou bem. Jogou lá para frente. O Bastoni se antecipa. O Musiala. A Inter de Milão está tocando bem a bola. Meteu um bico nela, lá pra frente. A metida de bola pra frente. Deixou o marcador pra trás. Olha lá, pareceu que foi dentro, hein? Vamos ver o que o árbitro diz. Agora o adversário tem tudo pra marcar. Que fase! A penalidade máxima vai ser cobrada. Será que ela entra? De pênalti. Fim do jogo. A Inter de Milão chegou lá. Tinha que fazer o resultado hoje na pressão. Foi lá e fez. É, meus amigos, vamos chegando ao final de mais um jogo. E como sempre, claro, quero a opinião importante de Mauro Betting. A Inter deve estar mais do que satisfeito com o resultado. Partida decisiva e o time mostrou muita personalidade para conquistar a vitória. Os próximos adversários vão entrar mais ligados contra eles. Estamos chegando ao final do nosso trabalho. Muito obrigado, meu amigo Mauro Betting. É sempre uma diversão trabalhar com você. Obrigado não por dividir mais essa transmissão, caro mestre Milton, por multiplicar essa transmissão. Até a próxima. Senhoras e senhores, vejam no telão as informações sobre como se localizar dentro do estádio.